briga em Marrocos. Versão brasileira AIP Samba. Chegou até um telefonema aí. Mas vocês vão falar com vocês, exatamente. Receitas da revista Padaria 2000. Está cheio de receitas. Padaria, o que é Padaria 2000? Acho que deve ser o nome da marca do livro, sei lá. Sei lá, ele também não sabe. Mas que tem de receita aqui, é uma festa, hein? Essa aqui era mesmo que eu saí. Ah, aquela que você saiu. Exatamente, só que eles acho que completaram mais ainda, tá? Vou ser presente para vocês, tá? Ó, então, ligaram aí já para informar a gente. Que o polvo tem 8 tentáculos. 8. Esse então, aqui tem que é o mais... Esse é de outra... Outra raça. Outra raça. Ai, ai, obrigada, viu, pela ligação. Conte bom, não, adora. Deixa eu achar a minha receita aqui primeiro. Essa. As delícias do mestre Benjamin Abrão. Isso é que é amor, hein? Banana, creme, chocolate e canela. Olha, eu fiz uma para o meu pessoal em casa. Ficaram loucos da vida pela rosca, sabe? Ah. Isso foi lançamento você novo. Você inventou? Lançamento novo. Ah, novidade. Novidade. Ó, vão 500 gramas de farinha de trigo que estão aqui na mesa. 50 gramas de fermento para pão biológico, daquele que ele misturou aqui com... 50 gramas de farinha. Mais ou menos, 50 né? gramas de farinha e um pouquinho de água. Mistura. Deixou crescer, aí como ó, ele ficou. Feijão, como é que chama isso mesmo? Esponja. Esponja. Então, tá, esse é fermento biológico, é fermento de padaria. É o fermento aquele que vai no freezer, isso, não é? Isso, né? Que é feito no pão. Bom, tá. Vai a duas gemas. Duas gemas. Vai o açúcar. O açúcar. 80, não, é, deixa eu ver, 80 gramas de pode açúcar. Pode ser 80, pode ser 100 gramas, não tem problema, viu? Tá. 100 gramas de margarina. Margarina. Ó, a massa da rosca. Uma pitadinha de sal. Sal, vai tirar um insosso. Pitadinha tá. De sal. É, uma pitada de vanila ou baunilha. Aqui. E um copo de água aproximadamente. Está aqui. Tá aqui. Tá? Então agora nós vamos brincar com a massa, tá? Tá. Ele começa sempre pelo centro, é um jeito tão bonito pra gente que gosta de fazer massa, né? Aprender. Porque você começando pelo centro, você mistura todos os ingredientes. Esse primeiro, é, né? É o mais importante, é isso aqui que eu estou fazendo. Ah, outra coisa, o pessoal do Mackenzie, as mães deles mandaram um grande abraço para você. Ah, é? Os estudantes lá do Mackenzie, eles assistem muito você, viu? É, tem um monte de gente. Hoje de manhã mesmo, tá, já outro dia, eu falei, olha, qualquer hora eu falo para ela, viu? Então, calhou de hoje falar. Do Mackenzie, viu? Um beijo grande para as mamães e para os filhos mackenzistas. Aí, ó. Mackenzianos, como é? Não sei. Aí tem que bater mesmo aí, ó. Aí misturado todos os ingredientes. Aí, pronto. Agora vamos pôr mais um pouquinho de água. E ele bota água em cima da mesa, minha mãe. Eu acho uma temeridade esse método. Ó, ele faz um dique com essa farinha. Parece... É a prática, né? Pois é. Eu, se eu for fazer isso, vai ficar para a água lá na área de serviço. Olha, você não tem ideia, viu? O que vem de gente da Penha, da Guaiaúna, me procurar, do tempo que eu era garoto, sabe? Te acharam outra vez? Por causa da televisão. É, te acharam de novo. Você mata exatamente a saudade, mato, né? Mesmo. Então, olha aí. Olha. Tá? Virou agora, depois de agora tudo desmanchadinho, uma mão só suja, porque se tocar o telefone, ele atende o telefone com a mão esquerda. Exatamente. Você acha? A gente faz assim, é suja as duas mãos, aí começa a fazer assim, quando você sai da cozinha, você então, põe farinha no papagaio, vai farinha. Eu lá em casa, quando eu começo a fazer massa na cozinha, o louro, ó. Ele te manda, né? Não é doido nem nada, vai lá, vem aquela mulher doida lá atrás de mim. Ô, tia, rapaz, eu acho tão bonito aí, a gente saber fazer o praticamente está, né? Pronto aqui. Ó. Agora vou misturar bem. Quer mais farinha? Não, por enquanto não. Não? Não. Ai, olha, a gente quando chega a massa nesse ponto aqui, a gente acha que está desandada, né? Aí, ó. Ó, que falta farinha, que falta tudo, ó. Ele não. Ó, ele não põe mais farinha.
E para as pessoas todas que têm ligado aqui, dito, olha, faço os pães do Benjamin, estou ganhando dinheiro na minha cidade. Também estão me telefonando, é uma coisa. É, um monte de gente. Vieram até me agradecer dentro da minha padaria. É, que olha, estamos começando a aprender a qualidade, que a qualidade da farinha que vale, o jeito que o Benjamin ensinou a fazer. Aqui. Também, tem até assistente, pensa que é assim, jogar aí. Assim, né? Assim. Dá uma olhada na massa. Dá uma olhada. Olha, tá vendo? Agora vou limpar ela, tá? Ele joga só farinha em volta, ele não agrega mais farinha na massa. A massa dentro tá pegando. Mas, e olha que moleza que é essa massa. É. Bom, agora eu vou alisar ela. Alisar ela? Isso aprendi com o italiano, hein? Ó, alisar ela é fazer uma bolinha e rodar. Sabe como é que chama na Itália isso? Não. Paioca. Paioca? Paioca, pão redondo, né, que eles têm. Ah, olha aí. Alisou, acabou? Caramba. Nossa, olha aí. Ele vem andando com ela e vai botando ar dentro também, pronto, né? Que é o segredo, ó, pra arear a massa. Pode jogar mais um pouquinho aqui. É isso. Você precisa aprender a jogar assim, viu? Como é? Sai daí, senão eu vou te molhar assim, tudo. Assim. Não, não tem problema. Não? Aí. Ah, vou te molhar? Não, eu vou... Ó. Isso aí. Ó. Que maria. Pronto. Agora aqui... Pronto? Tem que... É, tá pronto. Tem que aguardar mais ou menos uns 20 minutos. Ela tem que ficar bem macia, tá? Tá. Agora pega-se... Vou fazer duas, tá? Ai... Duas? Duas. Vai sair uma de cada uma daquela ali? É. Bom, agora o recheio. Ó o pau. Não quer passar farinha no pau? Não, não precisa não. Olha que massa boa, rapaz. Tira essa água daqui que você não vai mais usar. Só a farinha aqui de vez em quando eu vou... Oi. Tá. Olha que massa bonita. E ainda se deixar abrir, abre mais fácil ainda, né? Ó. Olha aí. Gente, sem fazer força nenhuma. Ele fez tchup. Tá mais ou menos um palmo e meio, tá? E aqui mais ou menos um palmo. Um palmão. Isso. 27 centímetros é a mão dele. Pega um pouco de farinha aqui embaixo. Sim. Que macaco é 17, sabe? Então temos que fazer a coisa bem direitinha aqui. O macaco é 17? É, 17. Por isso que sua mãe é 27? Ih, minha mãe jogava muito do bicho. Eu aprendi. Então, olha. Ai, ai. Esse creme é aquele creme que nós... Ah, o creme do padeiro. Passada. Tem aí a receita dele. Ó, o creme do padeiro, recheio. É, creme de baunilha é esse, tá, gente? Tá passando aí? Não, né? 1 litro de leite, 4 gemas, 1 pitada de baunilha ou baunilha. Quanto você falou de leite? 1 litro. Não, não é meio litro. Meio litro, tá? É que é tudo tão pequenininho aqui. Eu tô ligado, hein? Tá ligado. Hoje já, eu tô ligado. Sério. Hoje você tá até um cabelo mais bonito. 1/2 litro de leite, 4 gemas, 1 pitada de baunilha ou vanila, 75 gramas de farinha de trigo e 250 gramas de açúcar. Leve ao fogo o leite, 1/2 litro, com a metade do açúcar. Assim começar a ferver, adicione o restante do açúcar já misturado com a farinha de trigo. Lembra o jeito que ele fez aqui, semana passada? Que aí não embola. Em seguida, misture o restante dos ingredientes, cozinhe mais alguns minutos, espere esfriar e use. É aquele creme agora, de padaria. Isso. Sempre a farinha tem que ser misturada com a metade do açúcar. Porque se colocar a farinha direta, ela empelota tudo. Então são 75 gramas de farinha de trigo para 250 gramas de açúcar. Então você põe metade do açúcar para cozer junto com o meio de leite. Depois mistura a farinha no açúcar, as 4 gemas já põe no leite, 1 pitada de baunilha e vanila. Misturou, está pronto. Que é isso? Canela. Canela em pó. Isso. Passa na massa direto. Isso. Agora, aquele creme que nós acabamos de falar, que é o famoso creme de padaria, só que muito gostoso. Quer experimentar? Eu quero. Mas é bom mesmo, hein? Pronto. Agora, vamos colocar chocolate. Eu ia colocar língua de gato, mas eu trouxe aqui já ele quebrado. Ah, você põe chocolate ao leite? Não, pode ser o leite, pode ser amargo. Ou língua aí, de gato. Aí fica sob o critério da pessoa. Ó, deixa eu mostrar uma língua de gato. Pode pôr, pode pôr. Pode pôr. Pode pôr. Tá aí. Aqui tem duas. Meio. Ah, duas grudadas uma na outra. Banana. Banana nanica que você usa? Banana, é essa banana aqui. Essa aí, é a nanica. Essa banana. Existe aquela modinha.
Banana menina. Tem vitamina. Contém vitamina. Banana engorda. Gode, faz crescer. Tranta, tanta. Esse é do meu tempo, hein? Perigoso isso. É do meu tempo. Naquele teu tempo as pessoas cantavam essa música e não pensavam em mais nada, a não ser a banana. Exatamente. Atualmente é outra história. É outra história. Ô, gente. Olha, banana. Banana pra valer. Banana, hein? Fica ao critério da pessoa, viu, Ana Maria? Pode colocar mesmo, viu? Não tem problema não, viu? Ai, é linda essa trança aqui, é muito bonita, viu? Chama-se Catarina. Você vai fazer a trança Catarina. A Catarina. Pronto. Tá. Agora, vamos dar uma limpadinha na mão, né? Vamos, né? Botar isso pra cá. E agora com o famoso pão duro. Com o pão duro você vai cortar? Vou cortar. Vem aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, nove, dez, onze, 16. 17 com um pedaço, tá? Tá. Você corta o mesmo tanto lá de lá. Ah, você vai separando a massa aí. Ah, você vai fazer aquele trabalho como se fosse uma costura. Pronto. É isso? Tá? Tá. Agora faz isso aqui, ó. Pega um momento. Um momentinho. O que você quer? Ovo? Um ovo. Um ovo. Você já quebra com uma mão só? Olha, a minha posição aqui tá em perigo, viu? Olha, quebra com uma mão só e o teu quebra mesmo, hein? E quebra mesmo. Quebra, esmarracota tudo. Olha, quebra nada. Sempre dá uma passadinha assim, meio leve assim. Ai, que perigo. Aí. Você me tira. Só as pontinhas, viu? Tá bom. Pronto. Depois você quebra pra agora faz isso aqui. Fazer tá. Direito. Tá. Aí, vira aqui, passa aqui. Eu vou fazer devagarzinho, tá? Tá. Outra aqui. Ah, é por isso que aqui. Aparece aí, a banana. Tá. Outra aqui, uma banana, depois nós colocamos em cima. Ah, mas aí também fica meio abertinho, olha lá, ó. Aí aqui. Olha aí. Tá? Olha que beleza. Dá pra fazer assim, dá? Dá. Tá bom assim ou quer que faz mais devagarzinho? Não, tá bom. Assim que eu tô vendo lá de cima, ó, como tá bonito. E vai grudando um no outro. É importante é pegar uma massa na outra, ó, pra não desgrudar. O meio fica parecendo uma espinha de peixe, ó. Em volta você vai puxando. Ih, que bonito, hein? Não é difícil. Quando a gente olha lá pronta, não tem é difícil. A sensação que não vai acertar, né? Não é difícil. Ó, aí fecha. E agora? Uma assadeira. Uma assadeira. Tá aqui. Olha, Ana Maria, tanto pode fazer comprida, como pode fazer rosca. Você quer que eu faça uma rosca daqui? Faz. Então deixa eu pôr ela lá dentro, tá? Ai, meu Deus. Que tem bom, meu filho. Viu como ele virou? Tchup, tchup. Ó, e ela vai crescer ainda, não vai? Vai. Porque vai. Você não deixou essa massa. Agora crescer. Tem que esperar crescer aproximadamente. Mais ou menos uns 30 minutos. E eu ponho essa banana. Agora aí, pincela, antes. Pincela com o ovo inteiro. E deu o ovo. Aqui o ovo. Pode pincelar. A banana tem que colocar agora, viu? Põe umas 4 ou 5 em cima. Ah, aqui é o ovo gema, clara, isso. Tudo. E para dar aquele brilho lá, o que você faz mesmo? Pode fazer o da geleia. Qual geleia? Você não, na hora que ela sai do forno, tá brilhando. Passa um pouco de açúcar com água. Quando ela sai do forno, já tem que passar o açúcar com água. O que você passou naquela ali? Bom, aquela eu coloquei uma geleia. Que geleia foi? Olha, é uma geleia importada. Por isso que brilha desse jeito? Por isso que brilha desse jeito. Você vê, ela tá até seco aqui, ó. Mas geleia do que, hein, Benjamin? Olha, tem. Essa é feita com caro, sabe? Que o cara é que dá o brilho, sim. Né? É, tá bom. Tá bom? Bom, agora vai pro crescimento, tá? Tá. O que, que é isso que você trouxe aqui? Ah, eu trouxe a massa pra. Você quer que eu faça o polvo gente, rapidinho? Olha que bonita essa massa aqui. É. Olha, é a mesma massa. É a mesma né? Massa. Olha que maravilha. Olha. Vira tudo, tudo. Assim? Aí. Como é que faz o polvo? Passa o polvo, é rápido, viu? Só que olha, cheira ela. Ai, que cheiro bom. Sabe que tem aquela massa levedada? Beleza mesmo. O polvo você vai fazer? Vou fazer. Quanto você falou? A mesma massa. Não, quantos pezinhos? Oito, né? Oito. Oito. Pezinho. Pezão, né? Ó.
Ah, você já cortou os pés aí. Bolinha, que é a cabeça. Na cabeça, pronto. Ah. Aí, tá? Deixa eu limpar aqui pra você também. Agora mais quatro. Isso é bom pra decorar mesas. Pode fazer pequenininho, pode fazer grande. Tá. Ah, com uma massa você faz um polvo daquele ali. Esse você vai fazer um polvo grandão, hein? Grande. Ah. Aí enrola. Faz o pé já, ó. Isso. Essa massa tá uma beleza, viu? Cezinho tá meio estroncho, hein? Tá. Mas essa vai sair com 8, hein? Ó, é 8. Então agora quando você fizer polvo lá, a gente já aprendeu. Pois é. Tem 11, tem 8. 8. Mas pra mim pode ser com 11. Pega uma assadeira. Quanto mais pé, melhor. Mais pé pra comer. Pode pôr ela aqui. Você sabe que macaco é 17, né? Então tem que fazer isso aqui, ó. Como assim? Molha mesmo? A massa tá muito seca. Aí, faz isso aqui, ó. Ah, você faz as perninhas separadas? Separada. Como assim? Pensei que você juntasse tudo. Não. Não? Aí. Ah! Senão não sai. Vai dar 16 pernas aí. Não pode ser, não é 4? Mas quando você fez 8. Aí você faz 8, dá 2 polvos. Você faz 8. Eu tô achando que é uma perna só. Dá duas, cada uma vira 2, ó. Bom, então fica só essa, tá bom? Não, põe mais essa. Pronto. Aí. Se você puser tudo aquilo lá, vira 16. É, tá certo. Você sabe que um dia eu quero fazer com você uma trança de 12. Trança de pão? De 12. 12. 3, 3, 9, 12. 12. São 4 pernas, 4 coisas assim, com 3 em cada uma ou 4 isso. Direto? Não, são 12 direto. Você nunca viu, né? Não. Eu vou fazer. 12 pezinhos desse aqui, você vai embrulhar os 12 direto? Direto. Ixi. Só se dizer, pode vir tal dia? Você vem toda semana, veja bem. Pois é. O, dia que o mês quiser. Que vem eu vou viajar, hein? Não, vou. Vai me deixar me abandonar. Dia 26. Vai pra onde? Você tá cortando. Eu tô indo aí. Pra Barcelona, fazendo a boquinha dele. Agora, eu não trouxe tesoura, ah. Que é pra repicar. Ah, aquela tesourinha. O que que você pôs aqui, chocolate? Põe duas uvas passas, como eu não trouxe. Ah, pôs dois chocolates. Dois chocolates. E o povo tá aqui, ó, com a boquinha aberta e tudo. E aí, pra repicar, você já viu o Benjamin repicando aqui, né? Essa tesoura de cozinha? Mas também não dorme no ponto, hein? É de cozinha. Então, olha aí. Ah, faz os cabelinhos. Separado. É, trem bom. E agora, se você quiser também, pode rechear a cabeça do povo. Pode, pode, fazer pode, quiser, né? pode rechear. A molecada vai adorar. Cada um vai passar, pegar um pedaço, uma perna do povo e sair comendo. Você sabe que você não me deixou fazer a tartaruga e reclamaram, hein? Que coisa, eu não deixei. Eu falei, olha, não deu tempo, é por isso. Não é que não deixou, ela não deu tempo. E ele fala como se ele estivesse falando, não vai fazer a tartaruga, né? Oh, vai não, ser, falta de tempo. É que nós temos bastante tempo para você sempre. Você obrigado, sabe eu disso, sei. Né? O maior carinho. É, mas de vez em quando a Janete quer. Dá os gritinhos dela lá. Calma, Janete. Calma. Tadinha. É aqui, é menos grito e é a primeira que apanha. Tadinha, fala assim dela não. Você não vai experimentar? Ué, claro, vim pro lado de cá pra quê? Eu sou doida? Olha, nós fazemos uma confusão os dois aqui, que é uma festa mesmo. Mas a massa é uma beleza, beleza de massa, ó. Tem farinha aqui até. Você sabe quem vai assar essa massa? Vai ser assada aí. É, em fogo aí? Na cozinha, é. Ah, depois? Sempre aquela que eu passo aqui, eu deixo ela assar. Fala pra Quitéria trazer depois pra gente ver antes tá do bom. Fim do programa. Que, ah, eu vou sortear um BMW hoje. Bom, eu já telefonei 10 já? Vezes. Já? Então tá bom. Ó, vai sair pra alguém esse BMW hoje, hein? Qual que você quer que eu coma? Aquela lá ou essa aqui? Ou aquela? Ah. Qualquer uma. Qualquer uma. Você pôs chocolate nas duas. Toda ela. Aí eu vou nessa aqui. Ó, que aí o Paulinho já pega aqui pra você o quão bonita que é essa torta. Por quanto posso vender uma torta dessa lá na padaria que eu vou abrir? Pode vender lá por quilo, você. Viu? É? É, isso aí, na faixa de 8 a 9 reais o quilo. Tinha um papelzinho pra nós. Aí, achou. O papelzinho tá sempre escondido aqui, daqui. Viu? É seu, né? Que
que você não trouxe não, né? Mas é, não. Eu tenho sempre papelzinho aí, que eu não sou doida nem nada. Ó, vamos lá, vamos experimentar, moçada. Vem. Olha que mostra beleza. O recheio, mostra o recheio. Olha lá que bonito, ó. Olha lá na televisão. Não tá bonito? Ó. Cachorro, tudo que eu guardei naquele chantilly, manda eles pra cá agora. Será que é doce? Ai, que bem bom! Pronto, já perdi umas 2 calorias. Olha, você não vai achar ruim. Das 850 que eu ingeri aqui. Você não vai achar ruim? Não. Quantas voltas você deu? Por enquanto, 2. Você quer que eu dê mais? Você tem que dar uma? Mais, sabe por quê? Porque me falaram pra mim que você tá... Hã? Engordando. Então, peraí. Vou dar mais uma. Mais uma. Vamos. Quem foi aí, essa tá maldita? Uma. Eu não. Eu falei não, que nada. Ela tá quem emagrecendo. Foi? É uma vizinha lá. Ah, falação de vizinha. Entendeu? Vizinha da sua mãe. Pronto, não como mais nada. É isso que ela quer. Eu não como mais nada aqui. Não, né? Mas tem que comer, senão não vale. Não, não vale, vale. Não veio mais. Se você não comer, não veio mais. Gente, aí um me manda embora do lado, outro fala achou? Que eu tô engordando. Minha balança não falou nada, não. O que, que você achou? Ai, rapaz, mas mais volta do que eu dei aqui. Não, não, eu tô falando do pão. Mas então, é uma delícia. Não, posso colocar maçã se eu quiser? Pode. Maçã, pera, o que você quiser. Pode? Pode. Qualquer tipo de fruta, menos morango, que morango não aguenta, né? Tá. Mas... Maçã, pera, maçã, banana. Maçã, pera, banana. Mamão também não, não vai mamão ficar também bom. Não. Vai derreter tudo. Melão, ainda pega mais não, ou não menos. Vai ficar bom, não. É. Eita, mas tá bom demais. Então tá. Meus então parabéns, você gostou? Adorei. Muito obrigado. Viu? Viu? Você pode trazer a tartaruga a hora que você quiser, viu? Semana que vem eu trago. Tá bom. Tá bom? Boa semana, meus amigos. Obrigada, viu?